welcome to the river boat trip on the river Sauípe. This is next to Costa de Sauípe, the river Sauípe. Here we are doing boat trips, eco boat trips, very nice ones. Come over and visit us. Hallo, komm zu uns nach Porto de Sauípe und besuch uns auf unserem River Boat Trip, auf unserem Flussfahrt, auf unserer Eco-Flussfahrt am Rio Sauípe, den Fluss Sauípe, raus zum Meer. Wunderschön. Oi, visite a gente aqui em Porto Sauípe e faça seu passeio com a gente. Ecoturismo aqui em Sauípe, a gente está fazendo aí o passeio do Rio Sauípe. Vai para a praia, vai para a ilha, aqui dentro do Porto Sauípe. Nós estamos ao lado do Costa de Sauípe. Saia da costa e visita a vida Porto Sauípe e vai conhecer o Rio Sauípe. Olha que maravilha.